Tinha que eu escuro. Botar uma foto direto no WhatsApp, né? Aí é ruim, né, irmão? Olha só, gurias, aqui, ó. Eu já te dou uma ajuda, irmão. Ó, aqui, ó, vazamento de óleo no amortecedor traseiro. Esse é o lado do traseiro da... Ó, roncando, ó. Isso aqui passou de 60, dá um zunido lá dentro do carro. Olha aí. Tá? Mesma coisa esse lado aqui, ó. O amortecedor com vazamento. Ó, com folga na roda também. Certo? Na parte de trás do carro. Tá?